Gente, tudo bom? Eu sou a Lala e eu sou a Manu. E hoje a gente tá aqui mostrando nossa slime. Só que a gente não vai só mostrar, a gente vai fazer um vídeo satisfatório. Então bora lá! Então, gente, aqui tá um pouco escuro, mas deixa pra lá. A gente vai picar aqui algumas folhas. Quer dizer, a gente não vai picar porque já tá pronta. E eu vou botar um pouco de hidratante por causa que ela tá um pouco dura de quando a gente fez. Mas eu acho que vai dar certo e vai ficar bem satisfatório esse vídeo. Então, a gente vai colocar com a isopor. Sim, então bora lá. Ficar espelhada, então. Ela fica mais molinha, né? Então eu vou lá pegar mais um pouquinho. Gente, nós vamos colocar um pouquinho de hidratante. E depois a gente já mostra como é que ficou. Parte satisfatória. Então, gente, assim que ficou a nossa slime. E se vocês gostaram da nossa slime, deixa o seu like pra gente poder fazer mais um vídeo fazendo slime. Mas a gente não fez, né? A gente só tá mostrando. Mas peçam aí nos comentários. Não façam sem a permissão dos pais de vocês, tá, gente? Por causa que senão eles vão ficar um pouco bravos, né? Mas, gente, por favor, deixa comentários e deixa muito like. Vamos dar uma meta de likes. Que tal 20 likes? Se vocês baterem essa meta, a gente vai fazer outro vídeo satisfatório de slime. E se vocês querem, deixe o seu gostei, só pra gente saber que vocês querem mesmo. Que é assim que a gente descobre que vocês querem. Mesmo se vocês não gostarem do nosso canal, por favor, se inscrevam. Like, por favor. Então, a meta vai ser 20 likes. Se vocês baterem essa meta, nós vamos fazer outro slime aqui no nosso canal. Então, vamos já mostrar a nossa slime. Ai, gente, tá tão boa. Mas além de tá boa, ela tá glossy. Também tá crocante. Tá saindo um pouquinho de bolinha de isopor, ó. Tá saindo um pouquinho. Só que a gente não importa. Depois gruda. Aí a gente não gosta. Então ficar assim desse jeito é melhor do que nada, né? Então, gente, a gente vai encerrar o vídeo aqui agora. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixem seu like e se inscrevam no canal. E a meta de like vai estar aparecendo aqui, ó, em cima da minha mão. 20 likes! Então, tchau. Não importa a minha voz, tá, gente? Que eu tô um pouco com dor de garganta. Ela tá doente. Dá muito like pra ela lá ficar feliz e ela poder voltar de volta ao normal. Sim. Então, tchau.